se vê por aí. Oferecimento G2A. G2A, compra e venda de jogos baratos. Link na descrição, hein? Salve, salve galerinha, DJ Johnny BH com vocês, trazendo mais um super vídeo, hein galera. Nós estamos aqui no GTA V Online aí, né, estamos apresentando aí a segunda parte da DLC aí, Bikers, né, os motoqueiros aí, né, clube de motoqueiros aí. E tá aí, né, a minha coleção de moto aí, e agora a gente vai tatuando aí, uma por uma, beleza? Então vamos ver como é que vai ficar? Vamos ver como é que vai ficar aí essas motocas aí tunadas, hein? Então vamos lá, hein? Vamos tunar essa aqui primeiro. Vamos lá. Vamos em blindagem. Colocar, lógico, tudo no máximo. Freio no máximo. Estrutura. Carenagem. Bacana, hein? Mostrando o motor ou não mostrando o motor? Decisions. É. Vamos tampar tudo aqui, fica mais bacana. Agora, paralamas dianteiro. Sem paralamas. Com paralamas mais sofisticado, né? Vai ser esse mesmo. Faróis. Esse sim, esse aqui sem a carenagem. Mas essa aqui, essa carenagem, que sem carenagem ficou muito feio, né? Ficou muito estranho sem carenagem, cara. Então, vai ser com carenagem. Bancos. É, vai ser esse mesmo, pra combinar. Paralama traseiro, hein? Sem paralamas. E com paralamas. Você sem paralamas? Não, eu queria com paralamas mesmo. Não vou modificar isso não. Tanque de combustível, hein? Ó. Esse ficou bacana. Esse não. Esse ficou mais ou menos. Esse ficou muito robusto, né? Esse aqui ficou mais bacana. Então vai ser esse aqui. Vamos pro motor agora. Ajuste do motor. Lógico que vai ser mais forte. Escapamentos. Na lateral ali. Embaixo. Embaixo. Acho que esse aqui, né? Esse aqui, acho que ficou mais bonito. Buzina. Não, não vamos trocar a buzina agora. Vamos ver as luzes, faróis. Beleza. Estampa, ó, rapaz, tem as estampas, hein? Essa aí ficou doida, hein? Não, não. Olha aqui essa aqui, vai. Que maladeza é essa, hein? Azul não. Vermelha também ficou doida. Amarela ficou doida. Essa é mais ou menos. Não, não. Vai ser aquela verde lá, né? Essa aqui ficou foda, cara. Prevenção de perdas e roubos. Já tá tudo ok. Placa. Colocar essa preta aqui mesmo. Pintura. Vai ser o emblema do comando que vai ficar. É, vamos deixar o emblema do comando. Ficou secundária. Vou colocar metálico. Vou
mudar a cor aqui para um branco. Não. What y'all thinking? Não, aí ficou muito chamativa. Amarelo também não. Também não. Vou colocar um metais aqui. Alumínio escovado. Aço preto escovado. Aço escovado. Não gostei também. Takes me a while too. Colocar toda pretona mesmo. Então cores é só isso, transmissão no máximo, turbo no máximo, rodas, roda dianteira, lado cromado. Take your time, I've got all day. Gostei dessa, Hazy. You got some sweet wheels. Um design atômico, né? Melhoria do pneu, tava de bala. Fumaça vai ser a do comando, ou verde. Verde é melhor, né? Então, essa primeira moto aí já está tunada, hein? Be safe, y'all. Então é isso aí. Agora vamos pegar mais uma próxima. El Presidente, you need some work. Vamos que vamos. Mais uma, 7 minutos cada moto. Blindagem, beleza. Freios. Beleza, estrutura, quadro. Cromado pintado. Pintado para lama. Banco. Esse mesmo. Com para-choque. Gostei desse tanque. Motor no máximo. Escapamento. Vai ser esse aqui. Buzina não, luzes. Estampas, vamos ver as estampas. Vai ser bacana. Bacana. Mais ou menos.
What y'all thinking? Escolhi essa também. Não, peraí. Vamos ver a amarela. Amarela que é do comando. Pintura. A pintura vai ser essa mesmo que eu gostei dessa aí. Transmissão vai ser 4 anos. Turbo também. Rodas. Tipo de rodas, rodas dianteiras. Vou colocar coloridas as rodas agora, hein? É, na verdade, essa aqui a original ficou mais doida, né? Deixa a original. Prova de bala. Massa no pneu vai ser do comando amarela. Então aqui tá tudo ok. Essa aí vai ficar desse naipe mesmo, hein? Então vamos que vamos pra próxima. Vamos escolher outro aqui agora. Vamos tunar o quadriciclo mesmo. Quadriciclo não, pô. Oh, apertei errado. É o triciclo, tá vendo? Até apertei o botão errado aqui e saí da garagem. Ah, oh, beleza, hein? Mas vamos lá. Olha pra você ver, velho, o cara colocou o carro dele aqui pra tampar a porta da garagem. Que isso, velho, não faz isso não, cara. Tô gravando um vídeo. Você me faz um trem desse aí? Você me faz um trem desse aí, cara? Ô, cara. Ô, cara. Cara, você acha que eu vou ficar mal perdedor? Tem dinheiro para pagar outro carro pra você, então só pra você aprender. Então vamos lá. Não sei de quem que era o carro, mas com certeza é um invejoso, né? Mas vamos lá tunar nossa moto agora, galera. E vai pro YouTube. Blindagem boa, freio bom. Estrutura. Paralama dianteiro. Isso é bacana, hein? Now she looks pretty. Banco. Cool, é, só tem isso ainda, ó. Tanque de combustível. Não, esse aqui é feio, não é doido, esse é doido. Gostei disso. Ó, a transmissão da correia aqui, que doida. Esse aqui mesmo. Câmbio. Que doido, mano, tem um câmbio aqui fora. É a granada, né?
Motor. Bloco do motor. Mais caro. Vamos ver os outros que tem. É, esse aqui mesmo, cromado. Ajuste no motor. Filtro de ar. Esse aqui, escapamentos, nu, esse é cabuloso, hein? Ficou muito extravagante. What y'all thinking? Vai ser esse aqui. That'll be louder than a jet. Buzina não, luzes. Esse é esse. Estampas, vamos nas estampas. Ó, do fogo, hein? Ficou bacana. Essa aqui. Do fantasma. Ficou bacana também, né? Decisions, decisions. Essa aqui é do. X básico. Essa eu não gostei. Essa também não. Essa ficou até bacaninha, mas não gostei não. Não, não. Essa é da cobra, né? Essa aqui é do militar, padrão militar. You thinking? Takes me a while too. Também não gostei dessa, nem dessa, nem dessa, nem dessa. Padrão militar eu até gostei, acho que eu vou colocar uma militar mesmo. Coloca ela da cor verde. Eu já tem placa. Vai ser essa aqui, pintura. Pintura principal. Metálica. Ela preta ficou bacana, hein? Deixa eu ver. Um verde. Esse verde aqui ficou bacana, hein? Aí combinou a granada, esse mesmo. É isso aí, gostei do verde. Cor secundária. Por metais mesmo. Tá esse aqui, né? Aço preto escovado. Vai ficar aço preto escovado mesmo. Transmissão essa. Turbo esse. E essa aqui já está pronta também, galera. Vamos que vamos, hein? Já tunamos três aí. Vamos pra mais. Não, vamos tunar três por cada vídeo. Porque senão o vídeo vai ficar muito grande, né? Não é. Então, galera, é o seguinte, galera. Vou ficando por aqui. Já tunei aí as três aí, né? Tunei a Shih Tzu de Filler. Tunei também a. Maibatsu, como é que é? Maibatsu Manchas. E
a Nagasaki Chimera. Então vai ser essas três aqui. E no próximo vídeo eu volto turnando as outras, beleza? Então é isso aí, tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu! É nóis!